Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro. E que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas. E que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro. E que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas. E que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20.
Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia,
O Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia,
o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia,
ó Senhor Deus poderoso, responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso
responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração.
Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó
te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja,
e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja,
e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja,
e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja,
e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja,
e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda.